posso filmar o senhor? Pode. Como é que é seu nome? Wilson Roder de Oliveira. Como é que foi a questão que o senhor perdeu tudo? Tudo que eu ganhei ainda foram dois colchão e o travesseiro, tá? E o cobertor, minha ex-mulher ganhou bastante, daí pegou e me deu. Tá, a gente vai tentar ver o que consegue fazer com o senhor, tá bom? Aham, que eu queria só minha... que eu queria, eu tenho, eu queria uma cama. Uma cama. Uma cama, coisa, aqui no mais. Tá. Ah, muito obrigado. Deus abençoe, tem um livro muito especial para o senhor ler também. Muito obrigado, moço. Deus vai abençoar muito, tá bom? Muito obrigado. Tá bom? Tá. A gente vai tentar fazer alguma coisa a mais para o senhor. Tá bom. E Deus vai ajudar. Vai. Estamos na rua São Leopoldo, aqui onde foi uma das ruas mais afetadas da cidade, aqui de Três Coroas, e a gente precisa da sua ajuda. Estamos aqui com alguns kits, só que já estão dados. A gente vai então ajudar as pessoas com as cestas básicas. E aqui o pessoal pode socorro. Vocês perderam tudo? Sim, a gente precisava de colchão. Olha aí, ó. Colchão. Colchão. Pia. Colchão não tem pia, não tem. Tem mais nada. Então tá, a cesta básica a gente vai conseguir doar pra vocês, tá? Hoje. E se a galera continuar nos ajudando, ó, chega a arrepiar aqui, ó. Sim. Só continuar nos ajudando, a gente vai poder ajudar vocês, tá bom? Tá. A gente vai poder ajudar vocês, tá? Fiquem firmes, vamos torcer que o pessoal nos ajude. Muito obrigada, Deus abençoe vocês. Ó, por favor, queridos, nos ajudem. Tem muita gente pra gente dar uma força. O mínimo, sabe? E quanto mais você nos ajudar, mais a gente pode contribuir pra essas pessoas aí, tá bom? Gente, estamos aqui com a família muito querida, conforme a gente prometido, então a gente conseguiu deixar o kit aqui para eles, com colchão, com roupeiro e tudo mais. Então, nosso profundo agradecimento e, não é mesmo? Agradecer ao povo aí por todo o apoio, por todo o carinho. E a gente fica feliz que vocês estão nos ajudando. Então, continue nos ajudando, assim a gente pode estender esse abraço para mais pessoas. Então, fica aqui o nosso abraço, viu? E que Deus abençoe muito vocês, viu, gente? Tá bom? De coração, tamo aí, meu irmão. É um homem, é promessa. Ah, é, e viu, cumpre. Né? É. Viu, né? Cumpre. Prometi, cumpri, sim. Viu? Sim. Tá bom, queridos? Sucesso pra vocês. Obrigada. E que Deus abençoe. Obrigada. Você Obrigada. Se reerguer bastante aí, tá bom? Tá. Desculpa estar tá filmando, tá, gente? Mas a gente não, tem que não, mostrar não pra vocês não e já tá tudo certo. Um abraço, tá, queridos. Tá bom. Conforme prometido, agora finalizamos também a casa do Aridian. Agora ele está recebendo a parte do roupeiro e do fogão, que era o que faltava para o kit da casa dele. Então a gente está muito feliz de poder ajudar mais uma família, Jean. Já estamos chegando perto das 50 casas imobiliadas, conforme a gente vai conseguindo, conforme vai entrando as doações, que a gente está então repassando diretamente para as pessoas. Está querendo a chover e tá, o tempo está muito feio, a gente tem previsão de muita chuva e a gente precisa então ser rápido aqui. E a gente quer, estamos aqui com a Vanessa, com a mãe dela que nos procurou no início do vídeo, a gente conversou e estamos aqui mostrando que a gente está entregando para eles, tá? Vocês acabaram perdendo tudo. Bom, então a gente está fazendo salve, salve, graças a Deus, né? É, graças a Deus. Então o nosso profundo agradecimento e as pessoas que estão nos ajudando. Comecei. Essa aqui é a Maria Rosane, ela é mãe de uma grande amiga minha, ela perdeu tudo aqui na casa dela e graças ao canal a gente está conseguindo também mobiliar a cozinha dela, está chegando ali daqui a pouquinho, a gente está filmando agora por causa da chuva. E tu quer falar alguma coisa? Ah, eu estou muito feliz, graças à amizade dela e da minha filha. Que bênção. É uma amizade, ó,
De anos. Muitos anos, é. Amizade de escola, então graças a Deus eu tô conseguindo ajudar eles um pouquinho. Gente, a imagem está ruim porque nós estamos debaixo de chuva entregando o último colchão aqui do dia, tá? Mais as cestas básicas. Então a gente está muito feliz, estamos aqui com a... Janaína, você acabou... Santa Maria. Você acabou perdendo também. Sim, a minha filha estava dormindo no chão. As crianças dela estavam dormindo no chão. Olha só, gente, também da câmera, gente, que a chuvarada está pegando e a gente está aqui. Então, nosso muito obrigado, gente, pelas doações de vocês. Nós estamos aqui com a filha dela que estava dormindo no chão, gente, porque não tinha cama. Estão entendendo o que é isso? A gente precisa das doações de vocês. A gente tá fazendo o que a gente pode, mas a gente não consegue abraçar todo mundo. Então, sinta-se abraçado aí por milhões aí, ó. Milhões de pessoas que estão visualizando. Deus abençoe vocês sempre. Multiplique vocês, dê força para vocês continuarem nessa batalha que precisamos. Muita diferença para nós. Que legal. Ó, estamos aqui com o Miguel, gente. Miguel, dá um alô para essa turma, agradece também. Valeu, gente. Obrigado. Obrigado de coração pelas doações. Está fazendo diferença. E tá trazendo um pouquinho de conforto e um abraço para essas pessoas, com certeza. Olha aí. Gente, nosso muito obrigado, viu? Vou ter que te tirar para ajudar a descarregar na chuva aqui, viu? Então, finalizamos mais um dia de entrega. Hoje, então, passamos o dia entregando. Foram quase 200 cestas básicas ao todo. Entregamos, então, 10 kits de casa só hoje. Em alguns bairros, como foi mencionado, vocês viram as pessoas aí. Teve pessoas que estavam dormindo no chão. Chegou dormindo no chão, gente. Uma camadinha fininha assim, então a gente teve, né, pela misericórdia de Deus, conseguimos chegar até essas pessoas diretamente e ajudar elas com as doações, então pessoas que precisam. E mais uma vez eu reforço o nosso apelo, caso vocês queiram ajudar nós com esse projeto, ore, né, coloque mensagens positivas, compartilhe esse vídeo com o máximo de pessoas, para que possamos assim alcançar mais e mais pessoas e automaticamente quem pode nos ajudar com alguma doação do Pix Solidário, a gente vai agradecer, pode ser com R$1, R$2, R$5, gente, qualquer coisa, tá bom? Sejam solidários, nos ajudem para que possamos ajudar mais pessoas. Ficamos com o coração dolorido por não conseguir ajudar todo mundo. Então, conforme as doações vão chegando, a gente vai, então, direcionando isso. A gente comprou, então, hoje 23 kits, pela graça de Deus, tá? 23 kits a gente conseguiu comprar, que vão chegar para nós agora nos próximos dias, entre quinta e sexta-feira. Então, deixando vocês bem a par, os kits são fogão, no caso, pia completa com cuba certinho ali, também o roupeiro e também o colchão e mais uma cesta básica. Esse é o nosso kit que a gente está chegando e entrega para as pessoas. Então, fechando com essas 23, com esses 23 kits que vão chegar para nós, a gente então tem ajudado a completar 73 casas. 73 casas receberam as nossas doações, 73 casas foram ajudadas a serem mobiliadas, graças à ajuda de vocês. Então, aqui a nossa transparência, mostrando o nosso trabalho, chegamos agora, debaixo de chuva, entregando, mas feliz e com a alma lavada, como se diz, é porque a gente fez o bem sem olhar a quem, e fazer bem faz bem, gente, olha que bênção. Então aqui o nosso agradecimento a toda a equipe do bairro Santa Rosa, lá da cidade de Taquara, da Igreja Adventista Santa Rosa, a equipe ali, maior composta dessa igreja, o pessoal não mede esforço, foram todos com seus carros, e gente, se doaram. Então nosso agradecimento também aos motoristas que se doaram também, ao Miguel, ao Júnior, aí que foram junto com os caminhões fazendo essa parte. Então, nosso muito obrigado. Muito obrigado a você e até o próximo vídeo. Tchau, gente. Estamos cansados. Vamos descansar.